Boa noite, galera. Cotidiano da Mamavê. Hoje à noite de domingo. Uma noitezinha bonita, curtindo uma fogueira com uma chuvinha. Pessoal, aqui em Balneário Pinhais está chovendo. Chuva. Hoje o dia foi assim, ó. Acordamos cedo, tomamos um café. Depois a gente pegou, almoçamos, fomos fazer uma pescaria. Eu e meu amor Cristiano da Rosa, tá? E agora no final do dia, nós pegamos umas madeiras que a gente tinha ali para limpar o pátio, né? E fizemos uma fogueira. Pois é, gente, esse aí foi o domingo de hoje. É lindo, né, o fogo. Show de bola. Curtindo a nossa casinha. Cotidiano da Mamavê. Curtam, sigam o meu canal. Verônica Ribeiro. Boa noite.